Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu estou muito bem, graças a Deus. Eu espero que este vídeo encontre você muito, muito bem. Se não estiver tudo bem, vai ficar tudo bem, tá? E hoje eu quero trazer para vocês a resenha dos dois perfumes da Maracujá Brasil, né? Que já mostrei para vocês, que são novos na coleção. Esta marca, gente, que eu não conhecia, tá? Eu trouxe o Lorangerie 3 e o Figo Soleil, que são duas notas assim que eu sou muito, muito, muito apaixonada. Dificilmente uma fragrância que tenha nota de flor de laranjeira e a nota de figo não me conquista, tá, gente? É muito difícil. A não ser que não seja bem trabalhada. E nesse caso aqui, né, foi muitíssimo bem trabalhada e eu vou compartilhar tudinho com vocês, tá? Na minha compra, né, dessas duas fragrâncias, a marca me mandou, gente, esses quatro decans, tá? Que são quatro fragrâncias diferentes. Eu vou dizer o nome para vocês, ó, tá até lacrado, eu nem abri ainda. Eu vou dizer o nome para vocês das quatro fragrâncias que vieram. Deixa eu só ver aqui e eu já conto para vocês, porque tem várias, tá lá no site. Se Deus quiser, eu quero já já ter todas elas, porque eu acho que eu vou gostar de todas. É a Limão Siciliano e Neroli, a Lorange 4, né, que é flor de laranjeira 4, a Spring Peônia, tá, que eu acho que eu vou gostar, e a Flor de Lótus e Rosas, essa aqui, ó, Flor de Lótus e Rosas. Gente, eu vou experimentar elas e se de fato eu gostar, elas vão virar frasco, assim como essas daqui já chegaram direto no frasco, né? E que bom, que eu não me arrependi. Tá? Gostei demais. E nós vamos começar por essa aqui, ó, Lorangerie 3. É a base de yuzu, limão, flor de laranjeira e é uma colônia intensa de 100 ml. Gente, a caixa é uma graça, tá? É uma caixa assim, ó, toda branquinha, né, minimalista, com os nomes bem assim, é algo assim bem limpo, gente, assim como a fragrância, tá? A fragrância é desse jeito. A gente tem a sensação de um cheiro muito limpo, muito gostoso, muito agradável, tá? A caixinha vem assim, ó, gente, com todo esse reforço interno, tá? Então a colônia vem bem, bem acondicionada mesmo. Para quem gosta de guardar em caixa, é uma caixa bem firme, tá? Excelência nas caixas. E o frasco, né? Já mostrei para vocês no meu vídeo de comprinhas, mas para quem não viu, né, dos novos na coleção, tem um vídeo que tá aí para trás. Gente, olha este frasco, que coisa mais linda. Olha que é um frasco assim minimalista, que remete a algo assim, como eu posso dizer, não vintage, mas a algo mais botânico, algo mais, pelo menos é a sensação que eu tenho, tá? Quando eu vejo um frasco assim, não, sabe aqueles frascos que tu pega o frasco na mão e quando você borrifa você se decepciona? Não é o caso deste. A hora que você borrifa, ele faz jus exatamente ao que ele passa para você, tá? A marca trabalhou muito bem a imagem, porque ficou perfeita, casou, feito uma luva, tá? A fragrância e o frasco. Borrifador muito bom, é uma tampa de acrílico bem reforçada, um borrifador, ó, bem bacana, com esse acabamento aqui que deixa a colônia com aquele ar de colônia assim, joia, bacana mesmo. E nós vamos sentir para a gente conversar sobre as notas, tá? Vamos lá? Ai, que delícia! Vocês viram o borrifador? Ai, que delícia! Vocês viram o borrifador de novo? Olha lá! Oh, é uma nuvem! É uma nuvem deliciosa, tá? E assim que a gente borrifa ele, o que que a gente sente? A gente sente na saída o isu, o limão e o gálbano. O isu é um tipo de limão, parece uma laranja, mas assim, muito assim, azedo, tá? Que é dar essa saída bem cítrica. O limão é siciliano e o gálbano, gente, é uma resina de uma árvore que, quando ela é extraída, ela traz para a fragrância. A sensação que a gente sente do gálbano é de grama cortada, é de verde, é de folha esmagada, tá? Então, a saída dele é assim, cítrica e verde. No coração ele tem flor de laranjeira, óbvio, bastante, mas essa flor de laranjeira, gente, é trabalhada com uma rosa,
cor de rosa, orvalhada, junto com o lírio do vale, o que deixa essa flor de laranjeira moderna, tá? Ela não fica vintage, porque a rosa não é vintage. Essa flor de laranjeira também é bem fresca, bem aromática. E na base tem uma madeira chamada jacarandá, que é uma madeira delicada, não é aquela madeira cortante. Aí tem o âmbar e o almíscar, que traz para a gente essa sensação de limpeza, tá? Então é uma fragrância muito gostosa, é uma fragrância assim, é uma flor de laranjeira bem fresca, bem moderna, sem ser vintage, e assim traz uma sensação muito floral, tá? O floral aqui é muito presente junto com esse cítrico. É uma delícia de fragrância. O que me surpreendeu também, porque geralmente perfumes cítricos, o cítrico some. E este aqui não. Ele não fica tão em evidência, as flores aparecem, mas ele fica ali o tempo inteiro acompanhando a fragrância, tá? É uma delícia. Tá aqui para vocês, ó. Lorangerie 3 da Maracujá Brasil, tá? Que é a marca. Até uma pessoa escreveu lá nos comentários o dia que eu mostrei, né, que tinha chegado novo na coleção. Nossa, me interessei por esse maracujá. Mas não é de maracujá, tá, gente? É de laranja, flor de laranjeira. Essa colônia aqui é de flor de laranjeira. E a marca que é Maracujá Brasil, tá? Deixar isso bem claro para não confundir. Vai ver a forma como eu falei, né? Deu entender que era de maracujá. Mas não, é da marca Maracujá Brasil. Então, resumindo essa fragrância, você borrifa, ela tem citrinos, depois entra esse floral branco, é ambarado, tem um toque de rosa. Gente, o doce aqui nessa fragrância não existe, pelo menos no meu olfato, eu não sinto nada doce. Eu só sinto bem floral, tá? Você pode perguntar, mas ela é doce? Não, tá? Para mim, ela é uma fragrância zero açúcar, nada, nada de doce. Bem almiscarada, amadeirada, muito fresca e muito aromática, tá? Uma delícia. Fixa na roupa, fixa nos cabelos, fixa na pele. Na minha pele, ela fixou em média umas 8 horas e ela exalou de mim uns 30 minutos, 35 minutos. Eu sentia ela todo o tempo junto comigo, tá? Então é uma fragrância deliciosa mesmo. Inclusive, quando usei já várias vezes, recebi vários elogios. É muito gostosa mesmo. Aí a pergunta, né, que não quer calar, Késia, ela parece com algum perfume que a gente tem? Olha só, ela não parece, mas ela vai na mesma vibe, tá? De quem seria? Se você gosta do New Aqua Fresca, vai nessa vibe. Se você gosta do Free do Boticário, se você gosta de águas, flor de laranjeira da Natura também, então ela vai nessa vibe, tá? De citricidade, com flor de laranjeira, com os toques verdes, mas tudo muito equilibrado, muito, muito gostoso de usar. De perfume importado, ela vai na vibe do Tom Ford, o Neroli Porto Fino, tá, gente? Que esse eu já tive decan, um decan de 5 ml, que não tenho mais, mas eu sei exatamente o cheirinho, tá? É muito gostoso. E ela vai também nesta vibe. O próximo que a gente vai falar, tá? E também muito gostoso, é a mesma apresentação, tá? A mesma caixinha também, com essa sensação de limpeza, com essa sensação de perfume bem almiscarado, bem gostoso. É o Figo Soleil. Este aqui, gente, ó. A caixinha é a mesma coisa, tá, gente? Mesma proteção interna. O perfume é o mesmo frasco. Deixa eu só limpar para vocês. Esse daqui até já usei bem mais. Porque eu amei, amei, amei demais essa fragrância, tá? Eu me senti assim, nossa, gente, eu me senti muito feliz, muito honrada. Isso é uma marca brasileira, gente. Isso é nossa, é do Brasil. É nossa marca, sabe? Assim, para mim, assim, eu me sinto tão orgulhosa, sabe, com isso aqui, porque a qualidade que tem nesse frasco, gente, é inegável. É muito bom. Tá? E não é absurdo que a gente não tenha acesso, não. A gente tem acesso tranquilamente e vale a pena a gente conhecer, tá? Este daqui, gente, não é colônia. Este daqui é o Eau de Parfum, tá? Olha lá, ó, Eau de Parfum. Delicioso, gente, com uma desenvoltura magnífica. Vamos sentir pra gente ver as notas e conversar mais sobre ele? Vamos lá?
Ai, que borrifador. Olha só, gente. Ai, é delicioso, é muito gostoso. É uma fragrância assim deliciosa, é muito gostosa, tá? Na saída ele tem um figo bem roxinho, bem maduro, com a bergamota, toranja, com o melão, aquele melão amarelinho por dentro, tá? Que a casca por fora é branca, mas dentro a polpa dele é um amarelo quase cor de laranja, este melão e mandarina. Gente, então é uma saída frutal deliciosa, mas o figo reina, tá, gente? As outras notas, elas só embasam este figo, porque a gente sente o figo do início ao final. No coração ele tem magnólia, orquídea, lírio, rosa cor-de-rosa, tem especiarias de cardamomo e coentro, e na base tem cedro, almisca e iamba. Essas especiarias, Kézia, gritam? Não, gente. Não gritam, elas só deixam a fragrância assim, com um especiado misturado com esse floral delicioso. De verdade, de coração, é uma fragrância muito assim diferenciada. Eu tenho certeza que se essa fragrância estivesse num frasco importado, a gente pagaria caro de olho fechado, sabia? Porque a gente acaba que paga a marca, paga merchan. E enquanto a gente tem uma maravilha dessa, gente, aqui, ó, no Brasil, disponível pra gente, e a gente nem sabia, eu não sabia. Como assim? Mas agora eu estou sabendo e vocês todos aí também estão sabendo. E compartilhe com as pessoas, gente, porque de fato é um cheiro muito, muito gostoso, tá? É um perfume que você pode usar a hora que você quiser, de manhã, à tarde, à noite. À noite é só acrescentar mais umas borrifadas que ele vai ficar ainda mais gostoso junto com você, porque este corpo floral dele, gente, junto com esse figo, casou perfeitamente, tá? Assim que a gente borrifa, a gente sente que ele tem um amadeirado, mas é um amadeirado muito delicado, porque já se mistura com as flores, com o figo, com os citrinos. Aí você sente esse frutado, esse doce de frutas. Ele tem um leve atalcado, bem leve, tá, gente? Quase não tem. Mas ele tem um almiscarado bem presente, aquele almiscarado que lembra a limpeza e deixa ele levemente sensual também, tá? As duas formas, né, do almisca trabalhar na nossa pele, eu sinto aqui, tá? Que é o cheirinho que remete à limpeza e o cheirinho que remete a algo mais sensual, aquele cheiro que embasa bastante o floral, o âmbar dessa fragrância. Gente, é uma delícia de verdade, é muito gostoso, tá? Eu tô mesmo muito encantada com essa fragrância. E ele é um perfume, gente, compartilhável, tá? O de laranja também, tá? O de flor de laranjeira também, bem compartilhável. O Lorange R3, tá? Este aqui. O Figo Soleil, também compartilhável. Mas só que este Figo Soleil, ele é mais assim, mais intenso. Ele é mais. É mais figo, é mais flores, é mais. Ele é mais. Ele é tudo mais. Todas as notas que tem nele são bem intensas, não são notas separadas, mas são notas que juntas formam este acorde aqui, gente, que é um arraso. A Maracujá Brasil botou pra quebrar a banca com essa fragrância, tá? Deliciosa mesmo. Eu achei muito gostosa. E se você quer assim um perfume de referência nacional, gente, eu não achei nada. Tem alguns que vai na vibe, assim, alguns da Febo que vai na vibe, mas os da Febo são mais assim, mais banho, mais água. Ele não, ele é um parfum mesmo, olha a cor, tá? Dessa fragrância, tá, gente? E ele vai na vibe, sabe de qual? Do Wild Fig Cassis, da Jo Malone. Ele vai naquela vibe ali. Gente, é uma fragrância muito gostosa, tá? Eu recomendo para vocês, tanto o Lorange R3, quanto o Figo Soler da Maracujá Brasil. Eu estou assim felicíssima com esses dois, né? O tanto mostra, né? Porque quando a gente tem, gente, muitos perfumes e você vê um perfume baixar assim, ó, em dias, só pensa, gostou e gostou muito, tá? Porque é uma delícia. Os dois são maravilhosos e eu recomendo para vocês. Esse Figo Soler fixou na minha pele
mais de 9 horas, porque eu fiquei contando mesmo de propósito, vi a hora que coloquei, e de vez em quando eu dava uma checada, ele tava lá, ele passou mais quase 10 horas na minha pele, e ele exalou uns 40 minutos da minha pele, tá? Então, é uma baita de uma fragrância, tá? A tua roupa fica cheirosa, se borrifa e bate no teu cabelo, fica cheiroso, tudo fica cheirando, e você recebe muitos elogios, porque eu recebi, então, né? É um perfume que ele chama a atenção, sim. E este Figo Soleil, gente, ele deixa rastro, tá? É um perfume que deixa rastro. Eu amei mesmo usar essa fragrância. Então, essas são as minhas percepções dessa marca nova, nacional, que eu amei conhecer, tá? E quero conhecer as outras fragrâncias porque eu sei que vou gostar, porque eu amei a qualidade, o cheiro que fica na pele, não fica resíduos na nossa pele, não. Ele é um cheiro delicioso. Eu espero que vocês também conheçam. Se vocês já conhecem, deixa nos comentários para ver se vocês têm essa mesma percepção que eu tive. E se você conhecer, volte aqui. Se você conhecer depois, volte aqui e me conte o que que você achou, gente, porque eu achei maravilhoso, tá? Eu achei assim perfumes digníssimos, digníssimos, tá? São maravilhosos mesmo e melhor que tudo, nacionais, tá? Uma honra para mim, um prazer, tá, gente? Foi comprado. Eu não tô aqui fazendo merchan de marca, não é nada disso. Se um dia essa marca quiser me dar honra, eu vou ficar muito feliz porque eu já amo ela e eu comprei e eu recebi, foi recebido pago, tá? Então é de verdade mesmo que eu tô falando pra vocês, tá bom? Então, ó, beijo pra vocês, fiquem todos com Deus, Deus abençoe a vida de vocês e nós vamos nos encontrar no próximo vídeo, tá? Tchau!